Prendi a própria noite com prata e oração, e agora a sua escuridão vive nas minhas veias, chamando o meu nome enquanto durmo. A cripta sob a sede da aurora esquecer o sabor do sol muito antes de eu nascer. O frio escorria das pedras como o último suspiro de um túmulo. As tochas tremiam nos candelabros de ferro, lançando garras de luz que nunca chegavam aos cantos onde as sombras mais antigas se contorciam. Eu estava descalço sobre lajes gravadas com sigilos que brilhavam num prateado ténue, produções alimentadas pelo sangue de santos e pelos gritos dos condenados. Algemas de aço benzido queimavam-me os pulsos, lentas e constantes, lembrando-me que até reis podem ser forçados a ajoelhar-se. Do outro lado do círculo rúnico estava a mulher que fizera o impossível. Malésia Zilina. Primeira lâmina da Ordem da Aurora. A Faz Viúvas. A caçadora cujos nomes mães sussurravam para assustar os vampiros novatos e os mandar de volta para os caixões. Usava cor negro reforçado com malha tão fina que reluzia como escamas de peixe ao luar. Uma trança única, da cor do trigo no inverno, caía-lhe sobre o ombro esquerdo, atada na ponta com uma fita de seda carmesim, a minha cor real, roubada de um estandarte que outrora levei para a guerra. Os olhos eram do cinzento das nuvens de tempestade carregadas de relâmpagos, belos e impiedosos. Observava-me como um mestre de xadrez observa um rei capturado, já a planear o checkmate. Estás acordado, disse ela, a voz baixa, quase doce. A doçura nela era uma lâmina embrulhada em veludo. Testei a amarra invisível que agora ligava a minha existência ao tambor constante debaixo das costelas dela. 99 noites. Era o prazo que o ritual invertido lhe concedia. 99 batimentos emprestados antes dela ter de escolher, cortar o laço e ver-me desfazer em cinzas, ou manter-me a respirar na escuridão para sempre. Sorri, lento e deliberado, deixando-a ver cada canino alongado. Decepcionada por eu não te ter saudado de joelhos, pequena lamina? Ou esperavas que implorasse? Os dedos dela subiram até à cicatriz recente na base da garganta, a marca espelho do juramento que me impusera. Ela própria encostara a adaga ritual à pele, pronunciar as palavras antigas ao contrário e prender o rei da noite ao pulso de uma mortal. Uma linha fina de sangue ainda brotava ali, viva como o pecado original. Esperava que testasses as correntes na primeira hora, respondeu. Os imortais são previsíveis na sua arrogância. E os mortais são previsíveis no seu orgulho. Dei um passo deliberado em frente. O círculo inflamou-se branco incandescente, a dor subiu-me pelas pernas, mas acolhia-a. Dor significava que ainda sentia alguma coisa. Amarraste um rei com o teu próprio sangue, Malésia Zilina. Compreendes realmente o que convidaste para as tuas veias? O que agora caminha nos teus sonhos? Ela não recuou. Nunca recuava. Essa foi a primeira fenda na minha armadura. Compreendo perfeitamente, respondeu. A tua morte agora é minha, Nax Kralis. O meu nome soava obsceno na boca dela, como uma oração torcida em maldição. Um golpe aqui, traçou a veia debaixo do maxilar com calma deliberada, um único batimento perdido, e 8 séculos de tirania acabam em pó. Portanto, porta-te bem. Rime. O som ricocheteou nas abóbadas como sinos partidos, antigo e quebrado. Portar-me bem? Acorrentaste um lobo ao teu coração e exiges que ronrone como um gato doméstico. Diz-me, caçadora, quanto tempo achas que a tua linda garganta ficará intacta quando a fome acordar? Malésia virou-se para sair. Na soleira parou, o casaco rodopiando como asas de corvo em volta das botas. Amanhã a lua fica negra, disse sem olhar para trás. A tua sede vai subir. Vamos ver quanto tempo o orgulho te mantém civilizado quando o meu sangue canta a 3 palmos de distância e não podes tocar numa única gota. A porta de ferro gemeu ao fechar-se. Os ferrolhos correram com a finalidade de uma tampa de sarcófago. No silêncio súbito, o coração dela troava contra as minhas costelas, forte, desafiador, vivo. Odiava-a com cada fibra gelada do meu ser. Deuses do abismo, já a desejava mais do que a salvação. Transferiram-me para uma cela de vidro espelhado para que eu pudesse ver morrer à fome.
As paredes refletiam um monstro em 1000 pedaços partidos, maçãs do rosto afiadas como vidro quebrado, olhos ardendo em carmim de sede, cabelo negro caindo como tinta derramada sobre ombros que outrora carregaram o peso de impérios. Cada ângulo mostrava-me a apodrecer por dentro, a apodrecer, a apodrecer. Obra de Malésia. A crueldade elegante assentava-lhe bem. 7 noites sem sangue. A minha espécie resiste meses, até anos, mas nunca quando a fonte está do outro lado do vidro, o pulso esvoaçando como um pássaro preso implorando para ser libertado. Ela vinha todas as noites ao nascer da lua, sempre sozinha. Não precisava de guardas. A minha vida era agora refém dela. Nessa noite não trazia armas, apenas um pequeno cálice de prata e uma adaga de cabo envolta em seda branca manchada de rosa pálido das vezes anteriores. Lei antiga, disse, enrolando a manga da camisa de linho. O luar da fenda estreita lá no alto pintava-lhe o antebraço de prata e sombra. Nem um monarca cativo pode morrer de sede antes do julgamento formal. Um gole. Oferecido livremente. Sem morder. Passou a lâmina pela pele, superficial, precisa, o golpe de quem já abrira as próprias veias antes e sabia exatamente até onde chega o arrependimento. 3 gotas caíram no cálice. 1, 2, 3. O cheiro atingiu-me como absolvição e danação entrelaçadas, tempestades selvagens, ar de inverno, qualquer coisa dolorosamente humana. Cheguei ao vidro antes que o pensamento consciente me alcançasse, as palmas batendo com força. As produções inflamaram-se, fogo sagrado lambendo-me os braços, queimando carne até ao osso, mas eu só sentia ela. Malésia não recuou. Deslizou o cálice pela ranhura estreita na base da parede. Os nossos dedos roçaram-se. O mundo reduziu-se àquele único ponto de contacto, fogo, gelo, memória de sol na pele que não sentia desde que impérios caíram em pó. Bebi. Um gole. O sangue dela sabia a trovoadas e perdão que eu não tinha direito de reclamar. Algo antigo e enferrujado dentro do meu peito rachou com um som que senti na medula. Ela observava-me, olhos cinza trovejantes e legíveis, lábios entreabertos como se o golpe no braço lhe tivesse roubado também fôlego. Ainda tens a certeza de que me vais quebrar antes que eu te quebre? Perguntou em voz baixa. Lambi o último traço carmim do lábio e sorri, lento e selvagem, presas totalmente expostas. Pequena lâmina, sussurrei, a voz rouca com a vida dela queimar-me a garganta, ainda nem comecei a tentar. Nessa noite sonhei com o coração dela pela primeira vez, não como corrente, mas como canção de embalar mais antiga que o pecado. Acordei odiando-me mais do que odiava, porque por um momento traidor dormira sem pesadelos. Começou a visitar-me todas as noites depois de se tocar as matinas e a cidade lá em cima cair num sono inquieto. Trazia livros, tomos encadernados em pele humana, pergaminhos que cheiravam a areia do deserto mais antiga que Cristo, poesia escrita em línguas que morreram com os seus últimos falantes. Sentava-se de pernas cruzadas no chão frio fora do círculo e lia em voz alta, baixa e firme, como se a minha presença não fosse mais ameaçadora que fumo de vela subindo para as abóbadas. Odiava o silêncio que ela impunha entre nós mais do que qualquer tortura que a ordem pudesse inventar. Na 23ª noite, fui eu quem quebrou primeiro. Por que lês para um morto? Perguntei, a voz rouca de desuso. Ela não ergueu os olhos da página. Porque até os monstros ficam solitários. E monstros solitários cometem erros parvos. Algo se torceu nas minhas entranhas que nada tinha a ver com fome. Contei-lhe sobre Isolda, a primeira mortal que amei. Como a encontrei a morrer num campo de batalha banhado por luar e sangue, como a transformei acreditando que o amor vence a morte. Como ela me agradeceu com um beijo e 3 noites depois caminhou para o amanhecer porque a eternidade sem sol era uma gaiola pior que a sepultura. Levar as cinzas dela num medalhão durante 4 séculos até perder até isso. Não pronunciava o nome dela em voz alta desde que Roma era jovem. Malésia fechou o livro com suavidade, os dedos demorando-se na capa de cor rachado. Tenho pena, disse, e era verdade. Não ouses ter pena de mim. Não é pena. Finalmente encontrou os meus olhos. É reconhecimento. Também enterrei todos os que amei.
A única diferença é que os meus cemitérios são mais pequenos e eu próprio os cavei com as minhas mãos. Nessa noite deixou a adaga ritual no chão mesmo fora do círculo, perto o suficiente para que, se as proteções falhassem por um único batimento, eu pudesse alcançá-la e acabar comigo. Fitei a lâmina até o amanhecer estender dedos pálidos pelas seteiras, dourando o aço com luz traiçoeira. Não a toquei. Quando ela voltou na noite seguinte, a adaga estava exatamente onde a deixara. Algo sem palavras passou entre nós, frágil como geada numa janela, belo como um instante antes de se partir. O laço aprofundou-se como raízes a rachar mármore. Comecei a sentir os pesadelos dela, lâminas prateadas reluzindo ao luar, aldeias a arder, o grito de uma criança cortado por presas que se pareciam perigosamente com as minhas. Ela acordava a arquejar e eu estava lá na escuridão, palmas contra vidro por dentro, sussurrando canções de embalar na língua antiga até a respiração dela calmar e o terror recuar para um sono inquieto. Ela sentia as minhas memórias em troca, o peso de uma coroa forjada dos ossos do meu criador, o dia em que lhe arranquei o coração para acabar com a sua loucura e me tornei o monstro de que o mundo precisava, os séculos infindáveis em que o medo foi o único amor que alguém me ofereceu. Uma noite uma tempestade rugiu sobre a sé, trovões tão violentos que os alicerces tremeram. Um relâmpago atingiu a torre repetidamente, e por um instante cegante as produções sobrecarregaram num cascata de fogo branco. A parede espelhada explodiu para fora numa chuva de estilhaços prateados que cantaram como sinos partidos. Liberdade. Passei pelo destroço ileso, fumo a enrolar-se dos meus ombros, o cheiro de pedra queimada e ozono denso no ar. Malésia estava no centro do círculo destruído, o cabelo chicoteado pelo vento que o levava escada abaixo. A chuva fustigava-lhe o rosto, mas não empunhava arma alguma. Podia tê-la matado. Devia. Um só movimento da mão e a caçadora tornar-se-ia caça para sempre. Em vez disso, atravessei a distância em 3 passadas e caí de joelhos aos pés dela, cabeça baixa, garganta exposta. Diz-me para ir embora, rosnei. Diz a palavra e eu próprio caminharei para o amanhecer. Acaba com isto. Acaba comigo. A mão dela tremeu ao erguer-se, depois pousou na minha face. Dedos mortais frios sobre pele imortal mais fria. A chuva deslizava entre nós como lágrimas. Não consigo, sussurrou. O laço inflamou-se branco e incandescente entre nós, selando o que nenhum de nós ousara nomear em voz alta. Virei o rosto contra a palma dela e fechei os olhos, inalando-a como um afogado inala ar. Pela primeira vez em 800 anos, o monstro não estava sozinho. Aprendemos a tortura requintada do quase. Ela agora permitia-me beber do seu pulso, nunca da garganta. Sempre medido, sempre controlado. A mão livre dela pousava na minha nuca, dedos entrelaçados no meu cabelo como se eu fosse algo precioso em vez de ruinoso. Os meus lábios contra o pulso dela tornaram-se ritual sagrado, oração e penitência entrelaçadas. Tomava apenas o que ela oferecia, nada mais, embora a fera dentro de mim o levasse por tudo. Depois ela traçava as cicatrizes nos meus ombros, marcas da revolta que esmaguei quando a dor me tornou monstruoso, e fazia perguntas que ninguém jamais pensara fazer. Dói quando o coração para debater? Sonhas a cores ou apenas em sangue? Como é o para sempre quando todos os rostos que amaste são cinzas ao vento? Ainda te lembras do sol na pele? Respondia todas, a voz rouca de verdades enterradas há séculos. Algumas noites ela adormecia contra o meu peito, a face sobre o lugar onde um coração não batia desde que impérios caíram. Eu ficava imóvel durante horas, contando as respirações dela como contas de rosário, com medo de que se mexesse ela acordasse e se lembrasse do que eu era. Nunca tomei mais do que ela oferecia. O terror de que um dia pudesse, num momento de fraqueza, era a única corrente mais forte que o próprio laço. Comecei a compreender por que Isolda escolhera o sol. A eternidade sem a possibilidade de perder seria a gaiola mais cruel de todas. A lua era uma ferida no céu, negra e a sangrar sombras. Malésia estava diante do círculo destruído, segurando a adaga do ritual original, a que podia cortar o laço e conceder-me a morte que outrora desejara como salvação. 99 noites, disse.
A voz não tremia, mas o pulso traía, galopando como tambor de guerra sob a pele. Esperei ódio. Triunfo. O golpe final que eu merecera 10.000 vezes. Em vez disso perguntou, se eu te deixar viver, pararás de matar? Ri-me, e o som foi vidro partido arrastado pela pedra. Eu sou o matar, Malésia. Foi para isso que me forjaram quando o mundo precisou de um monstro. Não. Aproximou-se até eu sentir o calor que irradiava da sua pele como o nascer do sol. Foste homem uma vez. Um rei que protegia o seu povo até a dor torcer a lâmina. Eu vi-o nos teus sonhos. Senti-o procurar-me quando pensavas que eu dormia. A adaga tremeu na mão dela. Escolhe, sussurrou. Escolhe ser mais do que o monstro que fizeram de ti. Abri a boca para lhe dizer que era impossível. A adaga caiu dos dedos dela e tilintou contra a pedra como um sino a tocar meia-noite. Em vez disso, beijou-me. Não foi suave. Não foi doce. Foi colisão de dentes e luto e 8 séculos de solidão derramados num beijo desesperado. As minhas mãos fecharam-se no casaco dela, na trança, ancorando-me à tempestade que ela era. As dela agarraram a minha camisa como se eu fosse a única coisa sólida num mundo em chamas. Quando nos separamos, testas encostadas, respirações misturadas, ela disse as palavras que nos destruíram a ambos. Escolho-te, Naques. Que o mundo se dane. Que a ordem se dane. Que todos os nasceres do sol que nunca verei ao teu lado se danem. Escolho-te. Lágrimas, lágrimas verdadeiras, deslizaram pelas faces pela primeira vez desde que fui criado. Não sabia que ainda era capaz delas. Vieram buscá-la ao amanhecer. A ordem marcou-a como traidora, Eraj, rameira de sangue do rei dos vampiros. Arrastaram-na em correntes de prata pelas ruas ainda manchadas com as cinzas dos inocentes que eu massacrara séculos antes. Queimei a sé até às cinzas para chegar até ela. A água benta queimava-me a pele como ácido, flechas de prata trespassavam-me as costas, estacas destinadas ao meu coração encontravam carne, mas caminhei pelo fogo do inferno ao som do coração dela que se enfraquecia a cada passo que a obrigavam a dar. Na praça grande tinham construído uma fogueira de azereiro e teixo, embebida em óleos sagrados que cheiravam a traição. Cheguei quando a primeira tocha tocou a madeira. Malésia encontrou os meus olhos por entre as chamas que subiam. Sorriu, pequeno, feroz, sem medo. O sorriso de uma mulher que já fizera a sua escolha e nunca se arrependeria, mesmo quando o fogo lhe beijava as botas. Então pronunciou a reversão final, não para me libertar, mas para me prender para sempre. O sangue dela no vento, a voz na minha mente como ferro em brasa gravado no osso. Vive, meu monstro. Vive e lembra-te que nunca fui a tua gaiola. Fui o teu coração. Carrega-o bem. Ama o suficiente para tornar o mundo digno dele. O fogo tomou-a. O laço esticou-se, recusando romper-se. Não me desfiz em cinzas. Gritei até o céu sangrar carmim e o próprio sol parecer hesitar por trás do fumo. Acabaram por me derrubar. Estacas, lâminas, orações, luz do dia, nada me matou. Porque ela escolhera o contrário. E o amor, quando oferecido por alguém suficientemente corajoso para ver o homem por baixo do monstro, torna-se a corrente mais forte de todas. Séculos passaram como fumo entre dedos mortos, mas ainda hoje os viajantes falam em voz baixa do rei sombrio que governa a partir de um trono talhado em pedra enegrecida nas ruínas da antiga Sé. Bebe apenas de quem lhe oferece livremente, e nunca da garganta. Acaba com guerras antes que comecem, porque conhece o preço da vitória melhor que qualquer alma viva. Caminha sob a lua com olhos da cor de vinho derramado e um coração que não é o seu e quando no peito. Na noite mais escura de cada ano, sobe a torre partida onde outrora uma mulher ardeu por o amar. Fala promessas sombrias e carícias amaldiçoadas ao vento. Dizem que se ficarmos muito quietos debaixo daquela torre, conseguimos ouvir uma resposta, um único batimento firme quando no ar da noite, como uma promessa cumprida para lá do véu entre vida e morte. Algumas noites ele sorri, afiado, dilacerante, antigo como o pecado.
Algumas noites aperta a mão contra o peito onde o coração dela ainda bate só para ele e sussurra um nome como bênção e maldição. Malésia. E o mundo prende a respiração, aterrado com a ideia de que um dia o monstro decida que a eternidade é cruel demais sem ela. Mas ele nunca decide. Porque ela lhe pediu que vivesse. E monstros, quando amados por alguém suficientemente corajoso para ver o homem por baixo da coroa da noite, cumprem as suas promessas. Mesmo quando para sempre dói como uma ferida aberta que nunca cicatriza. Mesmo quando cada nascer do sol é uma traição. Ele vive. Por ela. Sempre, eternamente, excruciantemente, por ela.